Palavra de vida eterna do Evangelho de São João, capítulo 21, versículos 15 a 19. Jesus manifestou-se aos seus discípulos e, depois de comerem, perguntou a Simão Pedro: Simão, filho de João, tu me amas mais do que estes? Pedro respondeu: Sim, Senhor, tu sabes que eu te amo. Jesus disse: Apacenta os meus cordeiros. E disse de novo. A Pedro, Simão, filho de João, Tu me amas. Pedro respondeu, Sim, Senhor, Tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe, apacenta as minhas ovelhas. Pela terceira vez perguntou a Pedro, Simão, filho de João, Tu me amas? Pedro ficou triste, porque Jesus perguntou três vezes se ele o amava. Respondeu, Senhor, Tu sabes tudo? Tu sabes que eu te amo. Jesus disse-lhe, Apacenta as minhas ovelhas. Em verdade, em verdade te digo: quando eras jovem, tu te cingias e ias para onde querias. Quando fores velho, estenderás as mãos e outro te cingirá e te levará para onde não queres ir. Jesus disse isso, significando com que morte Pedro iria glorificar a Deus e acrescentou: segue-me. No final das contas, Jesus volta aquilo que tinha falado no início com Pedro, quando o chamou à beira do mar da Galiléia. Agora, Jesus está outra vez à beira do mar, após a ressurreição, os discípulos saíram para pescar, o próprio Pedro disse: Vou pescar, mas não dá para pescar sozinho mais. Sem Jesus, a barca de Pedro, que é a igreja, não consegue pegar nenhum peixe. Somente com as nossas capacidades humanas não conseguimos nada. E Jesus chama Pedro agora e lhe faz três perguntas, correspondem às três negações de Pedro anteriormente. Tu me amas mais? Tu me amas? Tu me amas? Senhor, Tu sabes tudo. Chega Pedro a dizer no final. Tu sabes que eu te amo. No fundo, Pedro tinha consciência dos seus limites, das suas fragilidades, sua insegurança, sua pequenez. No entanto, ele se abre totalmente para a experiência do amor com o Senhor. É o que conta. E por isso, o Pedro da negação, o Pedro da fragilidade, o Pedro que um dia iria morrer Marte. É o Pedro do segmento. E o evangelho que ouvimos termina com essa frase forte: segue-me. E assim, como dois polos, o início do chamado de Pedro e agora, este novo segue-me que vai conduzir o depois, inclusive ao martírio. Palavra de vida eterna.